14 quilômetros de Las Vegas. Central. Pode falar, 26. Oi, liga pra ANAC. Avisa que um espertinho passou por aqui voando com os faróis apagados. Entendido. Desafio. Dedicada aos heróis mortos do condado de Somerton. Achei que você não viria para o jogo. Disseram que não queria dirigir 5 horas para ver um jogo de futebol. É que eu não gosto muito de multidão. Também alguém precisa ficar para manter a paz. Vai velejar? Tô disfarçado. É, Ray. Você se mistura bem. Te vejo domingo. Oh, parou, parou. E o seu carro? Tá na vaga dos bombeiros. Tá. Se tiver algum incêndio, vai lá e tira ele. Mas, por favor, toma muito cuidado com ele. Babaca. Bom dia, xerife. Bom dia. Bom dia. Xerife. Mais um belo dia. É, com certeza. Oi, Ray. Oi. Quase não te reconheci com roupa normal. É meu dia de folga. Vai ser tranquilo o fim de semana. É. E chega daqueles omeletes enormes, tá? Tudo bem, xerife, mas você gosta. É, mas... Obrigado. Se você fizer o que a gente combinou, ele fica na sua. Ele tá te pagando pra você fazer exatamente o que ele manda. Não interessa, né? Interessa. E aí, amigos? E aí? Olá, xerife. O caminhão lá fora é de vocês, né? O que vocês estão carregando? É. Peças de carro. Isso. A gente tem que estar em Nova Orleans amanhã. Puxa, isso é bem longe daqui, hein? Se é. É. Vê a conta. Fica com o troco. Obrigada. Vamos pegar a estrada. Bom, dirijam com cuidado. Vai deixar. Tudo bem, eu vou colocar isso aqui pra você, tá? Obrigado. Obrigado, gente. Obrigado, amigos. Você tá assustando os fregueses. Vai comer alguma coisa? Xerife? Não. Não, obrigado, Christy. Acho que eu já vou embora. Tchau. A gente se vê, Ray. Até mais. Caramba! Oh! Isso aqui faz um estrago desgraçado, hein, galera? Oh. Aí. Minha vez, me dá aqui.
Pera! Cuidado com o coice. Ela não sabe que é a sua primeira vez. Me dá ela logo. Tá legal. Vai pra trás. Tá legal. Vai lá, vai lá. Beleza. Que é isso? Não, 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 para, não, olha, não, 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 vem cá, vem cá, vem cá, traz aqui, traz aqui, traz aqui. Opa, parou. Ai, ai, deixa eu ver como é que tá, deixa eu ver. Hã? O quê? O que foi? Coitado. Tá quebrado, acha que tá quebrado? É, ai, deve tá. Ah, droga, tá quebrado? Tá. Isso, sujo. O que foi? Droga. Pensei que não estava trabalhando hoje. Fica aqui. Ei, Ray, como é que você tá, cara? Bom te ver, hein? Será que dá para me dizer? Porque a maior parte da minha equipe tá aqui atirando torpedos num pedaço de carne. Boa tarde, Ray. Tem licença para esse monstro? Tenho, tá aqui, ó. Por que você não pega uma toalha, hein? Tá sujando o uniforme. Ah, e você, tira esse pedaço de carne do seu chapéu. Um pedaço de carne? Ah! Olha só isso. Ah. Que nojo. Obrigado. Aqui, ó. O Museu de Armas de Fogo e Armamento Histórico Dinkum? É isso aí. Você tem um museu aqui? E um imposto de renda para provar. Aberto todas as segundas, quintas-feiras do mês, do meio-dia às três. Traga toda a família. Ah, foi mal. Pega aí. Valeu. Ray, me desculpa. Ray, a gente só estava se divertindo. Não tem muita coisa para fazer na cidade. Estava mó tédio. A gente tem que se exercitar. É mesmo? É. Eu tenho uma coisa para você. Legal. Uns caminhoneiros pararam lá na cidade. Não gostaram de me ver. Tem alguma coisa errada com eles. Rastreia essas placas para mim. Deixa comigo, chefe. Se achar alguma coisa, manda para os patrulheiros. Olha, você tá saradão, hein, Ray? Tá malhando, hein? Eu avisei a ele sobre o coice. Me dá essa droga aqui. E me deixa testar. Antes que eu mude de ideia e te dê uma multa. Nós cercamos a área. Ok. Tá todo mundo pronto? Tá todo mundo pronto. Adorei. Ô, chefe. Tem um fazendeiro dando problema. Vem cá. Não dão conta de um fazendeiro? Desce comigo. Vai. Vamos começar logo! Eu falo com ele. Eu sei cuidar muito bem de fazendeiros. Boa tarde. Como está indo? Estaria bem melhor se dissesse o que está fazendo nas minhas terras. Meu nome é Burrell. É que eu estou fazendo um comercial. O senhor deve assistir televisão, né? E a sua propriedade seria perfeita. Ei. O quê? Dá o fora da minha propriedade. A empresa para a qual eu trabalho vai pagar uma grana boa. E o senhor não vai ter que fazer Você nada. Você ouviu o que eu falei? Hã? O senhor não quer, pelo menos, ouvir minha oferta? Não. Quer ouvir minha oferta? Dá o fora agora, ou então vai levar um tiro no traseiro. Ô, meu tio, é melhor baixar esse negócio, hein? Antes que atire no seu pé. A gente só tá conversando.
Não, a conversa acabou. Dá logo fora daqui. Tá bom. É a sua escolha. Não tá querendo aceitar a prata? Então leva chumbo. Olha, eu só tô dizendo que é constrangedor ter que prender o ex-namorado. E de quem é a culpa? Da pessoa que roubou, você. Eu quero saber de quem é a culpa de sermos ex. Não quero falar sobre isso agora, não. Vamos falar. É que a gente estava falando sobre outra coisa, mas, né, a realidade era sobre isso. Você tem um analgésico aí? Aqui não é a enfermaria. Vem cá, qual é a sua, hein? Ai, caramba. Você tinha tudo. Era esperto, era popular, era um grande atleta e ainda estava quase ganhando uma bolsa integral na universidade. Se não tivesse ferrado tudo saindo da linha. Tá querendo discutir, né? Tá legal. Eu servi o meu país na droga do Iraque e Afeganistão. Não, a gente não tá falando de guerra, tá? A gente tá falando sobre você ser preso por bebedeira e desordem. Por que se importa, se nem estamos juntos? Oi, Sara. E aí, Frank. E aí, cara. Beleza. Beleza. Que estranho. Aí, vocês estão juntos de novo? Talvez. Não. A gente tem mesmo que deixar ele preso aqui? Sim. Por quê? Porque o chefe falou para deixar ele no xadrez esse fim de semana, só por isso. Aí. Pode me mostrar como checar essas placas? Tá, e daqui? Tá certo. Tá. Só vou fazer uma vez, entendeu? Tá, eu sei. Presta atenção. Oi, Ray. A placa do caminhão tá limpa. Registro de Nevada, motorista é um tal de Burrell Thomas. Ficha limpa. Legal. Bom trabalho. Valeu. Bom, acho que você não veio até aqui só pra me contar isso, né? Eu tenho que seguir adiante. Ir para algum lugar que tenha ação, onde eu possa fazer a diferença. Tipo quando você trabalhou na Narcóticos em Los Angeles. Eu não entendo como desistiu de tudo para vir para cá. A coisa mais emocionante que eu fiz nos últimos 4 dias foi... tirar um gato de uma árvore. É, Summerton tem seu charme. É, pode ser. É que eu nunca saí. Eu vou ficar doido se eu ficar aqui. Acha que pode me ajudar a conseguir um emprego em Los Angeles? Los Angeles não é isso tudo, não, hein? Olha, eu entendo que você queira mudar. Você é novo, quer experimentar uma aventura. Quando eu tinha sua idade, tudo que eu queria era ir para Los Angeles. Queria fazer parte da ação. Mas agora, olhando para trás, eu penso diferente. Mas se é isso mesmo que você quer, claro que eu vou te ajudar. Bom dia. Obrigado por virem assim em cima da hora e tão cedo. Essa é uma operação ultra secreta. Em 45 segundos... vamos levar um prisioneiro para o corredor da morte. Esse prisioneiro é Gabriel Cortés. Cortés é o mais cruel chefe de cartel desde Pablo Escobar. Vamos garantir que esse cara nunca mais veja a luz do dia. Vamos viajar fora do radar. Vamos começar.
Vocês vêm comigo, desliguem os elevadores, o resto vigia o lugar. Ninguém entra e ninguém sai. Pronto, pode ir. Apoio aéreo, Avenida Edgewood, 1167. Temos dois agentes feridos. Cortez fugiu. Revista ele. Não é ele. Não é ele. Desgraçado. Mom.
McKay! Richard, tá vendo o que? Me fala. Tá tudo calmo na entrada dos fundos. Estamos checando o beco agora. Não. Você é o McKay. Bebê chegando, né? Abaixa a arma. Richard! Richard! Agente ferido, agente ferido! Aqui. Droga! É ela? É? Não. Feche cada hangar particular e pista de pouso num raio de 150 quilômetros, mesmo pequeno. Vai dar trabalho. Então começa logo. Precisa checar cada prédio que tem uma câmera apontada para a rua. Veja se consegue uma identificação ou a placa do carro. Quanto que ele te pagou? Quer saber quanto dinheiro lhe pagou ele? Que me paga quê? Ele não sabe do que você está falando. Acha que eu sou otário? Tenho cara de otário? Quer que eu pergunte isso para ele? Não, pergunta pra ele. Por que tá vestido assim? Por que tá vestido assim? Por que você tá vestido assim, ô cara? Quer saber por que ele está vestido assim? Eu me envolvi no equipe de Holanda. E quê? Ele disse que torce pra seleção holandesa de futebol. E o que é que isso tem a ver? A seleção. Ele está usando as cores da seleção. Vocês estão curtindo com a minha cara? Tá legal. Vou entrar no jogo. De que país os holandeses vêm? Este pendejo quis quebrar meu braço. Ele disse que o braço está doendo porque você segurou ele com força. Ele ia pegar alguma coisa. Me preocupei com a minha vida. Tentei te acertar, eu devia ter batido mais forte. Tá de palhaçada. Agora você fala minha língua. Se entendesse espanhol, ia saber que eu estava falando um monte de besteira. Tá, malandro. O que fazia na rua às 4 da manhã? É Las Vegas, cara. Senhor, achamos uma coisa. Michael Owens, o que foi? Oi, xerife. É a Christie. Eu acordei o senhor? Não. Eu já estava acordado. O que, que você quer? É que eu cheguei para abrir o restaurante e o leite não tinha sido entregue. Isso é mesmo um caso de polícia? O senhor Parsons sempre entrega o leite fresco de manhã cedinho. Ele levanta muito cedo, entende? Não ligo pro leite, não vem quase ninguém nesse fim de semana. Mas ele nunca deixou de entregar desde que eu comecei a trabalhar aqui. Tô preocupada com ele. E você já pensou em ligar pra ele? Aquele velho antiquado e teimoso não tem telefone. Ah, é mesmo. Eu esqueci. Só tô com medo dele ter tido um ataque do coração. Desculpe acordar o senhor, é que não tinha ninguém por perto. E eu não sabia pra quem ligar. Não, você fez a coisa certa, Christie. Eu vou mandar um dos guardas lá. Eu vou pedir para dar uma olhada nele. Tá bem? Obrigada, xerife. Tudo bem. Tchau. Cortez e seus homens largaram um sedã branco e saíram em dois carros diferentes. E nesse exato momento, achamos que o Cortez está nesse aqui. Pode parar aí.
Que carro é esse? Cadê o Mitchell? Ele entende de carros. Mitchell, vem cá. Senhor? Aumenta isso. Aaron, que tipo de carro é esse? Eu acho que é um ZR1. E o que é um ZR1? Um Corvette ZR1. Esse aí foi modificado para as feiras de carro. É um monstro com rodas. Tava em tudo que era notícia há uns 2 dias. Foi roubado em Los Angeles. Normalmente tem uns 700 cavalos, mas esse aí tem mais de 1000. Tem um psicopata no Batmóvel. Como é que eu paro isso? É, explodindo ele. E se tiver um refém dentro? Legal. Vamos passar para a inteligência. Esse é o carro que procuramos. O carro que procuramos é um Corvette ZR1 modificado. Tô vendo a foto aqui. Já vi isso quando ele passar por nós. Oi, policial. Habilitação e documento do carro. Sim, senhor. Minha habilitação... e o documento do carro. Calma, garoto. Não pode ficar espionando o velho Parsons. Ele é rabugento. Tá? Aí, senhor Parsons. É Jerry Bailey. A gente só veio pra saber do senhor. Então não atira na gente, não, tá bem? Droga. Vamos dar a volta pelos fundos. Tá. Pivete, tenta a porta primeiro. Senhor Parsons. Eu vou ver lá em cima. Você checa aqui. Passou arrebentando a barreira. Mas os aeroportos estão fechados, não vai fugir voando. Quero um bloqueio aqui, Bullhead City. Nada pode passar. O que ele está tentando fazer? Indo para o sul na 95?
Ele acha que está indo para o México, mas ele não vai conseguir. Por que ele não pega um helicóptero? O ZR-1 é mais rápido do que um helicóptero. É mais que isso. Cortez é a terceira geração de chefes de cartel. Ele se acha intocável. É como a cabeça dele funciona. Ele quer estar atrás do volante, literalmente. Como assim? Cortez dirige carros de corrida desde que era adolescente. O pai dele construiu uma pista para ele em Sinaloa. Ele pilota no circuito profissional na América do Sul com um pseudônimo. Eu vi ele pilotando. Ele é bom. Silêncio. Silêncio! Benson. Tá tendo um bom dia? Vou ter. Isso só pode terminar de dois jeitos. E quer saber? Fico feliz com qualquer um. Com essa mocinha viva ou morta? Eu posso cortar ela em mil pedaços e mandar pelo correio de volta para você. É isso que você quer? Já matou um agente federal, Gabriel. Se matar mais um, você não vai ter onde se esconder. Escuta uma coisa, como é que você vai explicar para os pais dela por que ela voltou para casa em sacos plásticos? É assim que vai ser, John. Você chama seus homens de volta e fica fora do meu caminho, ou a sua gente já era. Qualquer opção me agrada. Deixa eu falar com ela. Desculpa, John. Eu estraguei tudo, me desculpa. Vou te tirar dessa. Tá legal? Não esquenta. Vou te tirar dessa. Se você tentar me impedir, muita gente vai morrer sem necessidade. Você escolhe como vai ser isso. Nesse momento, eu sou só um cara que saiu para dar uma voltinha. Não vai dar para explodir. Cala essa boca. Fala. Ray, a gente está aqui no Parsons. Achamos o corpo dele. Ele foi assassinado. Temos identificação positiva ZR-1 cinza metálico seguindo pela Interestadual 95. Refém está visível dentro do veículo. Ele está quase aí, chefe. Entendido. Relaxa, estamos prontos para esse cara. Um monte de gente falou isso. Cortez tem um jeitinho de mostrar que eles estão errados. Preciso que esteja alerta. E lembra os homens que têm uma refém no veículo. Chegando na fronteira do Arizona. Vai chegar aí logo. Entendido. Tá tudo preparado. Cinco minutos. Anda. Se ajeita aí. Eu quero que você tenha uma boa visão do show. Que?
passou por todas as barreiras. Parece uma zona de guerra lá embaixo. Tem vários policiais feridos. Merda! Eu já tô a caminho. Não esqueçam, essa é a cena do crime. Não mexam em nada. Entendido, senhor. Olha só, é o seguinte, temos uma janela quebrada. Na minha opinião, foi um roubo que deu errado. Imagino o que o Parsons fez. Ele chegou e surpreendeu eles. É, pode ter sido isso. Alguém já checou as marcas de pneu? Eles chegaram aqui primeiro. Eu vou checar. Vai com ele. Sim, senhor. Me mostra o corpo. Tá bem aqui, ó. A droga. Sem queimadura na perfuração. A bala passou direto. Não foi uma pistola que fez isso, não. Sabe para que lado foram? Direto para o Canyon. Vamos. $3 milhões numa conta na Suíça, como a gente fechou. Quer saber? Lá no meu país, a polícia fala graças depois de ser paga. Se vai continuar a dirigir como um louco, posso parar de me fingir de refém agora? Opa, caiu. O que com isso? Só continua procurando. Tem que continuar. Procura! Acha ele! Perdemos ele. Vamos continuar procurando. Desgraçado! Mataram ele aqui fora e depois levaram o corpo lá para dentro. Em quanto tempo ele chega na fronteira? Nessa velocidade, uns 75 minutos. O atalho que ele está pegando é Canyon na maior parte do tempo. Pode aumentar isso para mim, por favor? Ponto de interceptação. Los Algodones. Conheço o policial daquela fronteira. Ele é durão. E a passagem foi refeita ano passado. Paredes de concreto puro. Barreiras retráteis de aço no chão. É uma fortaleza. Cortez não está indo atrás de um alvo sem um plano para conseguir. Seja qual for o plano, estaremos preparados. Manda a gente para Algodones. Reforcem a travessia. Tá, e o que acha dessa cidade? Somerton Junction. Não tem uma travessia oficial, mas é o ponto mais perto no caminho. Espera aí. O desfiladeiro é muito fundo para atravessar. É pouco provável. Mas não vamos ignorar isso. Vou ligar para o xerife. Para ele ficar fora do caminho. Alô?
Xerife Owens? Sou eu. Estou falando com quem? John Bannister, do FBI. Temos um problema. Tá, pode falar. Um fugitivo violento seguido para a fronteira com o México. Tem uma pequena chance dele... tentar cruzar por Somerton. É pouco provável que vá na sua direção, mas vou mandar a SWAT de El Centro por via das dúvidas. Sem ofensa, mas só eles vão lidar com isso. Eu não posso falar agora. Eu tenho que desligar. O que, que foi? Eu não sei. O FBI disse que um fugitivo pode estar vindo na nossa direção. Sério? Então vamos ter trabalho. Isso não é coincidência. Primeiro os caras da lanchonete. Agora isso. As duas coisas têm ligação. A gente tem que falar com Bailey e a Torrance. Que luz é aquela? Não sei. Será que são eles? Acha que eles são tão burros para ficarem por aqui? Ferrou. Me dá a pistola. Para o carro. Para aí. O que, que é aquilo? Bailey, Torrance, onde vocês estão? Seguimos umas marcas de pneu até a beira do cânion, na parte sul da cidade. Tem alguém lá. A gente está indo checar a pé. Negativo. Vão voltar imediatamente. Entenderam? Me dá isso. Ray, tem luzes acesas. Tem alguma coisa acontecendo aqui. Ray, você está me ouvindo? Ray, tá ouvindo? Parado! Ai, meu Deus! Droga! Coloquem os visores. Apaguem as luzes. Agora. Quê? Que isso? Jerry, você tá legal? Consegue vir pra cá? Consigo. Espera aí.
usou cobertura. Tá legal. Traz o lança-míssil! Jerry, eu tô aqui. Levanta, cara. Levanta. Você consegue, vai! Droga. Tem alguém seguindo a gente? Negativo, não estou vendo nenhum farol. Bom, vocês estão bem? Ai, meu Deus, Jerry, ainda está sangrando. Eu estou bem, sério. Acha o ferimento dele e faz pressão. Tá. Ah! Desculpa. Tá tudo bem, tá tudo bem. Toma cuidado. Dizem que mancha de sangue é difícil de sair do uniforme. Eu sei. Acha que eu estou ligando? É você mesmo que vai lavar ele depois. Assim que a gente te remendar. Acha que o Frank vai ficar com ciúme se vir a gente assim? Você pode falar pro seu coleguinha que ele tá perdendo o tempo dele, tá? Eu não saio com prisioneiros. É, ele gosta de você também. Vá. Aguenta aí, Jerry. Por favor. Jerry. Aguenta, Jerry. Ray, corre. Eu tô aqui, tá? Corre, Jerry. Tá tudo bem. Você vai ficar bem. Jerry! Sara! Sara! Não acredito que ele está morto. Ele estava falando de você. Um pouco antes de morrer. O que ele disse? Me falou para pegar leve com você. Que você não era tão ruim. Como assim? A polícia te deu trabalho? Que tipo de trabalho? Olha, você, Gabriel, vai estar pronto no horário? Sim. Não vai ter problema. Eu só espero que você complete a sua missão. Eu não quero ouvir nenhuma desculpa. Troca! Bannister falando. Quanto tempo demora aí? Equipe da SWAT. Uns 45 minutos. Por quê? Porque eu preciso de ajuda. O seu prisioneiro está tentando cruzar a fronteira aqui. Está falando do quê? Não tem como cruzar por aí. Eles estão dando
um jeito. Porque o canyon, na parte sul da cidade, é bem estreito. Tem uma equipe completa lá, com experiência militar, armamento pesado. Estão fazendo uma ponte móvel por cima do canyon. É sério? Você acha? Eu sei. Eu vi os caras. A gente entrou numa troca de tiros com eles. Quem é esse fugitivo, hein? Gabriel Cortez. O quê? E por que é que você não me disse isso antes? O meu policial ainda estaria vivo se eu soubesse disso. Quer saber? Eu não tenho tempo para te explicar cada detalhe. Por que não dá uma saidinha para patrulhar? Olha, eu não te conheço e não sou seu subordinado. Que filho da mãe. Desligou na minha cara. Xerifezinho de roça. Phil, chama o capitão da SWAT, tá? Agora. E me dá um mapa de Summerton. Eu quero ver uma coisa. Senhor. Capitão. Tem uma chance do Cortez tentar atravessar por Summerton. Quando chegar lá, se achar uma ponte, destrua. Sim, senhor. Estados Unidos, México. Uma ponte móvel. A SWAT está ali na frente. O que vai fazer? A morte não chega quando você espera. Pilotando um carro de corrida. Ou então num tiroteio. A morte está te esperando na cozinha quando você levanta à noite para pegar um copo de leite. A minha sobrinha, a mais velha da minha irmã, era uma boa menina. Eu praticamente criei a garota. Então, numa noite, eu dei de cara com ela na cozinha, me apontando uma pistola. Se ela não tivesse hesitado, seria o meu cérebro ali, espalhado por todo o chão da cozinha, e não o cérebro dela. Tenta ver a morte chegar. Não dá. A SWAT não vai chegar. Estamos por conta própria. E quem que vai pegar esse cara, o tal de Cortez? Isso é problema dos federais. Tava na custódia deles. Eles que perderam o cara. Não tinha que ser problema nosso. Talvez não. Mas se ele está vindo para cá, ele vai ser assim. Tá, mas a gente pode fingir que não está vendo. Vamos fazer isso. Se for assim, melhor jogar o distintivo fora. Ray, desencana. Não posso. O Jerry está morto por causa daquele cara. Ray, você me conhece. Eu não sou medroso, olha. Eu ia adorar entrar numa briga com aqueles caras por causa do Jerry. Mas Cortez é muito pra gente. Ele tem um exército. Olha, se vocês quiserem sair fora, tudo bem para mim. Eu não vou criticar vocês por isso. Mas eu não vou deixar esse cara entrar na nossa cidade sem uma briga. Também fiz o juramento, Ray. Ray, parece que você está meio desfalcado. Posso te ajudar?
A sua mira ainda é boa como era antes? Memória instintiva dura um bom tempo. Frank, eu já te vi começar um monte de coisas sem terminar. Jerry era meu amigo. Eu nunca abandonei meus amigos. Pode soltar ele. Você vai ser meu ajudante. Não vou te desapontar. Tudo bem, tá certo. Agora somos quatro. Tá feliz? Phil, quero que puxe informação financeira de todo mundo da divisão, incluindo a mim. Sem exceção. Cortez tem alguém aqui dentro que falou quando a gente ia remover ele. Eu quero saber quem foi. Tá? Ray, eu queria contar uma coisa. Quando eu estava com Jerry no meio do tiroteio, eu estava apavorada. Eu mal conseguia fazer as minhas mãos não tremerem. Olha, isso é bem normal. Todo mundo fica assim no meio de um tiroteio. Eu vou te contar um segredo. Provavelmente estou com mais medo do que você agora. Eu duvido. Mas por que isso? Porque eu já vi um bocado de sangue e morte. Eu sei o que está para acontecer. Quero que peça para Washington para mandar uma imagem em tempo real da região em volta de Summerton. Se o xerife estiver certo, a gente tem 100 agentes federais parados na fronteira com Los Algodones se borrando sem motivo. O jeito mais rápido. A gente pode pedir um jato de McCary. Isso. Prontos. Tá, mas como é que a gente vai encarar todo aquele poder de fogo com um monte de revólveres e facas? Eu tenho uma ideia. Tenho duas condições que têm que ser aceitas antes que eu faça alguma coisa. Tá, fala aí. Quero ser policial como Frank. Assim, qualquer dano causado por mim ou contra mim será um problema da força policial e do xerife de Summerton Junction. Coloca sua mão aqui. Eu nomeio nesse instante Lewis Dinkin para servir como assistente a partir desse dia ou até que seus serviços não sejam mais necessários à população de Summerton Junction. Testemunha? Eu testemunho. O que mais? Hein? Segunda condição. Ah, eu quero levar a Georgeta. Eu sou o único que sabe usar ela. Tá legal. Vambora. Você também pode usar ela, Ray. E você também, Frank. Você sabe usar ela. Valeu, Lewis. Tá, vambora. Voilá! Lewis, que maravilha! Caramba! Que beleza! Onde foi que você conseguiu isso, hein? A Viking? Ela é minha matadora de nazistas. Metralhadora Vickers, 1939. Minha doidinha, né, minha delícia?
Claro que legalmente ela não pode ser usada. Mas eu fui atrás de todas as partes que faltavam e, teoricamente, ela funciona danada. Claro que isso é entre nós e Jesus. O tio Sam não precisa saber nada disso. Tem mais munição? Alguns cartuchos. Então traz tudo o que tiver. Achando o quê? Que vai lutar numa cruzada? Nunca se sabe. A gente se encontra na principal em 5 minutos. E a gente vai precisar dos carros para fazer um bloqueio, tá bom? Vou dirigir a velha Henrietta aqui, ó. Por que dá apelidos idiotas pra tudo? Só pras coisas que eu amo. Vamos nessa. Tá, eu informo quando aterrissamos. Atualização. A patrulha de fronteira montou uma equipe, mas vão demorar mais de uma hora pra chegar. Guarda Nacional. Demora mais. E os militares? Só o presidente autoriza. E só temos 45 minutos. O Cortez vai ter que passar pela principal para chegar no Canyon. A única outra opção é pela Alzamora. Torrance, pega o Frank e o Lewis e bloqueia ela. O Fig e eu vamos avisar os civis. Tudo bem. Oi, Ray. Escuta, pessoal. Tem um fugitivo vindo para nossa cidade. É muito perigoso vocês ficarem aqui. Eu quero que todo mundo volte para casa. Vocês ouviram o que eu disse? Acabamos de pedir o café. É para a segurança de vocês. Tá falando com um velho de 72 anos com colesterol alto que tá comendo bacon e um omelete com cheddar. Acha que eu tenho medo da morte? É que... Não olha pra mim. Eu pedi a mesma coisa. Já comecei a preparar. Cadê a Christy? Foi buscar leite. Então fiquem longe das janelas, tá bem? Fiquem longe das janelas. Tá bem. Deixa com a gente. E aí? O que a gente vai fazer? Seguinte, coloca a sua caminhonete lá atrás e acha mais carros pra gente usar. Tem uma ideia melhor. A gente precisa de uma coisa maior. É. Talvez 3 desse lado. Deve ser o suficiente. Aí! O que você tá pensando em fazer? Fica pra trás! Não faz isso! E os fios? Aqui são telefones e TV a cabo. Eletricidade é lá atrás. Não, não é disso que eu tô falando. Se for tão forte, vai ficar segurado só pelo fio. Jerônimo! Droga! Foi perfeito. Meu Deus, que maluco. Vamos colocar uns carros aqui. Que bosta! Caramba! John, é melhor dar uma olhada nisso. O que foi? A imagem do satélite de segurança nacional. Essa é a imagem ao vivo do Canyon, ao sul de Summerton Junction. Olha isso. É uma ponte? É. Não acredito. O xerife estava certo. Quem é esse cara? Em 88, Owens entrou para a polícia de Los Angeles. Treinou com a equipe de tática de elite. Trabalhou na narcótico 5 anos e aí saiu. Por quê? Ele pegou um grupo que movimentava 30 toneladas de coca. Levou para casa uma medalha de honra, mas levou 5 tiros. Ele sobreviveu, mas outros 7 policiais não.
Foi a gota d'água pro Owens. Ele viu muito sangue derramado e quis sair. E foi pra Somerton brincar de xerife. Aham. Obrigado. É, precisamos de mais dois. Ai, meu Deus! O que, que você tá fazendo agora? Isso! Você enlouqueceu de vez? Calma aí! Tô quase lá! Lincoln! Lincoln, não faz isso! Lincoln! Lincoln, você tá legal? Ai, meu Deus! Você machucou? Henrietta! Funcionou. Mandou bem, policial. Mandou muito bem. Gray, a gente vai precisar de uma coisa maior. Eu tive uma ideia. Torrance. Alzamora está bloqueada. Ótimo. Fala para o Dinkham e o Martinez me encontrarem no pátio da escola. E quero que você fique no telhado do hotel velho para ser minha vigia. Fique. Vai para a parte sul e checa se os prédios estão vazios, tá? Eu já vou voltar. Tô indo. Vamos chutar cachorro morto. Ai, caramba. Tô vendo uns caras na principal vindo do sul. Não enfrenta eles. Espera a gente chegar aí. Entendido, Ray. Mas o que que é aquilo? Isso vai ser bem divertido. Vou precisar de dois homens na esquerda e dois na direita. Vocês podem atirar em qualquer coisa que se mexer. Se não se mexer, atirem a si mesmo. E quando a gente terminar, vocês podem botar fogo nesse lugar. Christian, você tem que sair daqui agora! O que que aconteceu? Por que que esses carros estão desse jeito? Olha aquela bunda. Christian, você tem que sair da rua, garota! Por que você está escondido atrás do carro? Esse aí é o meu tipo de mulher. A droga! Vem, vem! Vai, vai! Vai, abaixa, abaixa! Como é que é? Como é que é? Atira! Restaurante. Vai pro restaurante. Droga. Não sabe atirar? Não. Olha o infeliz. Se borrando de medo. Isso tá ficando chato. Me traz o lança-míssil. Droga, droga. Vai, dá pra ele uma lembrancinha. Ah, essa não!
Hã? Tudo limpo, barricada. Que tá acontecendo? Soren, você tá bem? Eu tô bem, Ray. Mas o Fig foi ferido. Palhaçada é essa? Bem-vindos a Somerton. Belo tiro, xerife. Coloque esse ônibus na posição! Ai! Agora, gente! Volta aí! Tá andando! De onde os filhos estão vindo? Atrás de você, no telhado do restaurante. Me dê em cobertura. Sim, senhor. Como está, xerife? Velho. Não, ainda tem muito pela frente. Ai, meu Deus, xerife, você levou um tiro. Alguém ajuda ele. Não, não se preocupe. É só vidro. Cadê a escada para o telhado? Ali. Atrás da Sarah. Eu tenho que avisar ela. Me dá o rádio. Hein? O rádio. A gente não tem nenhum rádio. Tem uns lutiacos. Quer? Me dá a cobertura. Eu cobri você. O que ele vai fazer? Thank you.
Sarah! Quer dizer que eu tô perdoado? É, de repente sim. Ai! Droga! Georgetta! Maldito silo de vaca! Droga! Que troca! Desgraçado! Não pode entrar aqui, moço. Fica quietinha, vovó. Senhora Salazar? Xerife! Obrigado. Acaba logo com eles, Ray! Tá. Fig? Lewis, o que você está fazendo? Fig está bem! Droga! Ray! Vai pegar o Jinkam. Te dou a cobertura. Eu te ajudo. O que você estava fazendo lá fora? Eu sou policial. Lewis, fica quieto. Oh, eu tô aqui. Seu desgraçado. Ai! Atira! Onde é que você está? Seu ratinho. Quer brincar? Eu adoro brincar. Tá bem. Ô, saco. Vamos lá. Larga essa arma. Quem é você, hein? Eu sou o xerife. Thank you.
Já tô aqui. Tá me ouvindo? Tá pronto pra mim? Nós vamos estar. Bom no mano a mano, não é? Você é mesmo muito bonita, agente Richards. E nada me daria mais prazer que mostrar pra você o quanto eu sou bonzinho. Mas acontece que, como você ainda precisa fazer o papel de uma refém que escapou, considere isso um presente de despedida. Como assim? Thank you.
Você acabou com meu carro. Você acabou com meu dia de folga. Sabe de uma coisa, xerife? Só o que você tem que fazer é me deixar passar pela fronteira. 12.000 mexicanos atravessam a fronteira todo santo dia. Não devia se importar se um voltar. Hã? O que você me diz? Você é uma vergonha para os imigrantes. Tá legal. Vamos discutir a minha deportação. Pode ser? Carlos, um momento. Esse é o meu banqueiro pessoal. É só falar para ele sua conta bancária. Você vai ficar 5 milhões de dólares mais rico. E vamos embora como amigos. $10 milhões. Coloca isso. Ou eu coloco. Você é um sujeito engraçado, sabia? Mas o seu tempo acabou, abuelito. O meu tá só começando. Vai encarar? Já chega! 20 milhões! 20 milhões só para olhar para o outro lado! Minha honra não está à venda. Dane-se a sua honra! Você está preso.
Aí vem a cavalaria. John Bannister, FBI. Que bom que chegou. O que houve aqui? Cadê o Cortez? O xerife foi atrás dele. Tô mais preocupada com ele do que com o Cortez. É, vocês dois estão com sorte. Dessa vez, a coisa virou contra você. Bota ele aí. John! Richard! Você está bem? Estou. Eu estou legal. Foi mal, John. Ele ia me matar. É tão bom te ver de novo. É. Que bom que não matou. Que bom que não matou. Porque teria tirado a minha satisfação de poder prender você pessoalmente. Acho que vocês já estão acostumados a serem colegas de viagem. E para sua informação, conta na Suíça não é mais secreta como antes. Fecha. Droga! Foi por isso que eu atirei nele. Eu posso andar. Não é porque um homem foi ferido em combate que ele não pode mais andar, né? Eu posso andar. Mandou bem, Ray. Martínez, Torres. Eu posso andar, gente. Ó, mas se a Chris quiser me ajudar, eu deixo. Obrigado, querida. Foi um prazer, Lewis. Fig! Fig! Opa, opa, foi mal. Foi mal. Deixa eu ver isso aqui, deixa eu ver isso aqui. É de uma calibre 50. Uma 50, dolorosa. Calibre 50. Ai. Ai, gente. Olha aí. É. E você, hein? Eu tô bem. Ó. Fala sério. É arma pra beber. Vamos acabar o relatório e dar o fora. Tá. Desculpe. Eu te subestimei completamente, xerife. Tá tudo bem. É um policial e tanto. E não desiste fácil. É, tem razão. Esta é a minha casa. Impressionante. Impressionante. Xerife. Pode ficar. Você merece. Obrigado, Ray. Jerry ia querer que ficasse com ele. Valeu. Ray! Ray! Me fala, o que foi que aconteceu com o meu carro? Da próxima vez, não pare na vaga dos bombeiros. Babaca. Desafio.
Black crowd, watch her.